bom fim. Arranja outra morena igualzinha pra mim. Vamos, Maricão! No samba da minha terra, deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo morre. Quando se canta, todo mundo morre. O samba da minha terra, deixa a gente. Tendo em conta que a Daniela, para além de cantora, também é compositora, teve a participação neste álbum? Sim, metade desse álbum é de composições minhas. As composições novas todas são minhas. Eu sou compositora desde o primeiro trabalho que eu fiz lá com a Companhia Clique, antes de fazer carreira solo. E quando eu tenho tempo, eu componho mais, né? Eu componho sempre, mas nem sempre eu consigo finalizar as canções para os meus discos. Porque eu faço produção, faço direção de show, me invento de me meter em tudo, porque eu gosto de criar, eu gosto de me divertir criando o espetáculo que eu vou colocar para vocês, né? E o disco também. Eu fiquei 2 anos e meio nesse disco, no Canibalia. Aí fiz uma canção para os índios brasileiros, chamada Dona Desse Lugar. Fiz uma canção de amor, chamada Castelo Imaginário, tentando explicar o amor. Não consegui, como ninguém consegue, né? Mas não deixa de ser uma visão interessante para servir a alguns casais, né? Alguns que sofrem por amor sempre. Os 9 vagabundos, né? Como eu falo sempre, que são os que sofrem por amor. Tem canções alegres como Aiá Por Nós, que é uma canção que eu falo do sincretismo entre o catolicismo e o candomblé na Bahia, porque a gente tem 300 e poucas igrejas em Salvador e 3 mil terreiros de candomblé. Então, realmente, as religiões se fundem e isso nos deixa mais livres. Eu acho isso muito enriquecedor para a minha cultura. E aí, além de tudo, eu faço fusões rítmicas também, né? Nessa música de candomblé com drum and bass. Que é que a Baiana tem, que é do Dorival Caymmi, que é uma canção de mais de 60 anos atrás que a Carmen Miranda gravou. Eu a convidei para cantar comigo, a Carmen aceitou. E, inclusive, ela está aqui nos shows em Portugal comigo, Carmen Miranda. Minha base é o samba reggae. Nesse disco tem Tribo em Transe, que virou um samba reggae com hip hop. Então, é uma música que dá o conceito do trabalho, que é uma grande homenagem aos criadores e criaturas da arte. E aí eu digo que eu quero ser todos os personagens, né? Eu queria ser o deus e o diabo do cinema, um trio em transe. De Cilanda e Ipanema, ser a Kika de Almodóvar, ser a Preta da Portela, ser Tieta e Dona Flor, Madalena e Gabriela. Né? No final eu falo, ser a sétima arte no sétimo dia, ser a majestade da rebeldia, recriando o mundo assim como eu queria. Que eu acho que é o que o artista pode fazer. Com seu imaginário, recriar o mundo e fazer as pessoas viajarem num universo imaginário, de ficção, que eu digo também que tudo é ficção, né? Nada é tão real assim. E o show começa com o candomblé, com uma base de toda a música swingada do mundo, toda a música do mundo, do rock, do funk, do reggae, da salsa, do merengue, né? De todas as batidas maravilhosas que a gente tem no mundo. E aí vou fazendo esse percurso durante o show, com samba, com a música latina, o reggae. E na Bahia a gente faz reggae como se a gente estivesse na Jamaica. Então a gente já não sabe mais o que é reggae jamaicano, reggae baiano. Eu fiz Sol do Sul, que é minha também, com meu filho, Gabriel, que está comigo no palco. A Giovana faz a direção do show comigo, a minha filha. Então eu estou com o meu circo todo pronto para apresentar para vocês esse show. Com muitas músicas novas, mas as músicas novas elas fluem dentro do show de uma maneira assim, bem gostosa. O público tem recebido maravilhosamente em Portugal. E ele começa mais doce o show, depois vai esquentando, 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 esquentando. Aí não tem mais salvação. Quem não quiser dançar, tem que dançar mesmo. Eu sou preta, preta, lá da Bahia. Essa canção eu gravei com o Seu Jorge. É uma mistura de samba da Bahia com o samba do Rio. Boa noite, gente. Uma alegria estar com vocês. Eu já tenho em casa um português bastante forte na minha vida, né? Meu pai e a minha família toda. De
tive cultura portuguesa na minha casa o tempo inteiro. E eu só fui entender quão eu sou portuguesa quando eu vim conviver com o povo português. Eu sou séria. Sou uma pessoa responsável. Né? Mas é legal porque eu estou trazendo a Carmen Miranda. E a Carmen Miranda trouxe o imaginário da alegria para o Brasil. Antes da Carmen Miranda, o Brasil se via como um país triste, de boleros, de canções tristes, de canções de amor. E a Carmen, com a vivacidade dela de portuguesa, imagine só, veio e trouxe para nós a alegria do samba, aquele jeito brincalhão, jocoso de cantar músicas. Imagina ela dizer, anunciaram e garantiram que o mundo ia se acabar. Por causa disso, a minha gente lá de casa começou a rezar. Até disseram que o sol ia nascer antes da madrugada. Por causa disso, nessa noite lá no morro não se fez batucada. Acreditei nessa conversa mole que o mundo ia se acabar. E fui tratando de me despedir. E sem demora fui tratando de acreditar. Beijei na boca de quem não devia. Peguei na mão de quem não conhecia. Dancei um samba em traje de maiô. E o tal do mundo não se acabou. Cuidado, hein? Um abraço negro, um sorriso negro, traz felicidade, mesmo sempre. Fica sem sossego, porque Portugal, negra raiz da liberdade. Um abraço, um abraço, um abraço negro, um sorriso negro. Eu me sinto tão recompensada em fazer os shows aqui. Eu me sinto tão acolhida, tão querida e, ao mesmo tempo, é tão compreendida artisticamente. Isso é muito precioso, é tudo que a gente quer, é tudo que um artista pode querer na vida. E eu ainda estou conseguindo que vocês dancem um bocado de coisa, ainda estou fazendo uma confusão aqui em Portugal, já estou ouvindo todo mundo dançar, todo tipo de dança, e ainda misturo música de Angola com música de Cabo Verde. Aí eu disse, os pretos estão chegando! Eu não sou tão preta assim, mas a música é. Um beijo enorme. Felicidade, mesmo sempre. Fica, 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 fica sem sossego.